Boa noite, meu amor. Olha, quem tá aqui, ó. Olha essa comidinha pra tu, ó. Toma. Esperando até agora, né? Toma aí. Olha. Engorde pra depois a gente comer você. E tu, tá esperando aí também, né? Vai pra lá. Bora pra lá. Tá teu remédio aí. Olha, não tá cabeçada de mim não, viu? Tá cabeçada, eu vou comer seu ovo. Tá um remedinho, né? Uma cabeçada nos pau, nos pregos. Cadê vocês? Cadê o resto? Ó. Cadê o coelho? Com essa água. E é que vocês querem? Só amanhã. Olha quem apareceu ali, ó. Perguntei por ele. Tava onde, hein? Tava dormindo, foi? Tu tava dormindo, foi? Hein, maruco? Tu tava dormindo, foi? Quer comer, quer? Deixa eu dar um comezinho a tua aí, senão eles vão querer deixar tu aqui não. Toma aí, ó. Isso. Vou colocar essa água.